Irmã, acorda! Adir, é você? Sim, deixa eu te ver. Deixa eu te ver, irmã. Quanto tempo você está na solitária? 10 dias. Você não tá bem? Sem comida nem água. Irmã. Tudo bem. Eu aguento. Por que colocaram a gente junto assim? Estão te usando pra me pegar. Vão ter que me matar primeiro. Não, Hadir. Preciso de você vivo. Olha. Roubei uma chave. Pra quê? Vamos descobrir. Aqui, pega ela. Segura. Peguei. Bom, esconde ela. Vou cheirar o barco. Ele sabe das mensagens. Ele sabe que você é Karim. Veremos. Fale a verdade. Meritinas, Cláudia. Passa. Ótimo. Para trás. Para trás! Pere. Espero ter gostado da visita do seu irmão. Cala a boca e vai pro canto. Não olha pra mim, Fara! Se você planejava escapar, é melhor desistir. Vem cá agora. Esse país lixo de merda. Acabou. Vamos pegar agora você. Pere! Ali. Senta aí, Fara. Olha, para, ninguém vai me levantar. Eu tô no controle aqui. Posso tornar a sua vida muito mais fácil. Agora, me conta sobre o comandante Karim e as mensagens. Teimosa, você vai pagar pelo seu silêncio. Fui paciente com você e agora chega. Seu irmão, uma última vez. Ele vai te dar algo pra beber. Tenta respirar. Respira, para. Você consegue. Ah, muito bem. Assim que se faz. Forte, para. Continue assim, você vai ver o raio. Mais uma vez. Quem é Karim? Vai se fuder. Segura sua língua. Novadi! Eu achei uma das suas irmãs. Eu não disse nada, Fara. Tudo bem, Adir. Glenn! A vida dela tá nas suas mãos, Fara.
choras! O que pediu? Eu pedi a verdade. Venha, Karin. As mensagens são minhas. Eu sou Karim. Eu sou a responsável. Claro que é você. Para, não. Eu sempre soube. Duvidite. Fica os outros. A indomável líder deles se entregou. Você deve ter fome, Farah. Come. Tá bom? Acha que isso é um jogo? Acha que pode me vencer? Brincadeira! Seu irmão roubou uma chave de mim. Cadê? Você perdeu a sua chave? Uma tá faltando, mas temos outras. O que é que essa chave é? Acha que é muito esperta, Karin. Agora, cadê a chave que seu irmão roubou de mim? Continua. Mas que chave? Aqui está escondendo. Esse país é um canteiro farto de terroristas. Eu cheguei aqui para trazer a lei e a ordem para esse país. E nenhum ladrão rebelde vai me deter! Eu vou proteger a Rússia! Silêncio! Заберите их на складе и спалите его нахер! Você não salvou seu povo, Farah Karin. Condenou eles! Вертолеты быстро! Aqui. Errei por pouco. Tem que chegar naquelas escadas. E ты, очисти здание. Приказ генерала. Ai, não entra. Tenho que entrar ali.
Isso não vai funcionar. Tenho que ir rápido. Não dá pra sair por aqui. Estou chegando, irmãs. Para! Por aqui! Irmãs, você escapou. Sabia que ela escaparia. Os guardas saíram. O que está acontecendo? As forças do bar. Trancou os outros no depósito. Entendi.
os outros do armazém antes que seja tarde demais. Comigo, irmãs! Fica perto.
pessoal. E os suprimentos. Vamos!